Vamos fazer alguns exercícios do nosso módulo Probabilidade 1. Temos um saco com nove berlindes vermelhos, dois berlins azuis e três berlins verdes. Qual a probabilidade de tirarmos aleatoriamente do saco um berlim que não seja azul? Vamos desenhar aqui um saco. Então, aqui temos um, o meu saco. Vamos partir do princípio de que é um saco transparente. Quer dizer, isto parece mais um vaso. Temos nove berlindes vermelhos. Vamos desenhá-los. Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 berlindos vermelhos. Parece uma grande ganhada, mas serve para o propósito. Vamos esquecer essa parte do desenho. Dois berlinhos são azuis. Temos um berlino azul. Temos dois berlins azuis. Depois temos três berlins verdes. Vou desenhar os três aqui. 1, 2, 3. Qual a probabilidade de tirarmos aleatoriamente do saco um berlino que não seja azul? Que não seja azul? Vamos misturá-los todos. Misturando-os, temos igual probabilidade de escolher um destes. A forma que temos de pensar nisto é a seguinte. Que a fração de todos os casos possíveis pode ir ao encontro do que queremos? Vamos pensar em todos os casos possíveis primeiro. Quantos berlinhos diferentes podemos tirar do saco? Esse é o número total de berlinhos que existe. Existem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14 berlindes. Então, este é o número de casos possíveis. Só temos de pensar qual a fração destes casos possíveis que satisfaz a condição que estamos a impor. Por outras palavras, podíamos ter chegado ao número 14, somando 9, mais dois mais três. Então, que número de possibilidades satisfaz a condição imposta? Não se esqueçam de que a condição é tirar do saco um berlinde que não seja azul. Outra forma de pensar nisto é um berlinde vermelho ou verde. Então, quantos berlindes existem que não sejam azuis? Bem, há várias formas de saber isso. Podemos dizer que temos um total de 14 berlindes. Dois são azuis, portanto, vamos fazer 14 menos 2, que é 12 berlindes que não são azuis. Ou podemos simplesmente contá-los: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Em resumo, existem 12 berlims que não são azuis. Estas são as possibilidades que satisfazem a condição imposta, os chamados casos favoráveis sobre todos os casos possíveis. Bem, isto nem está na forma mais simples, tendo em conta de que 12 e 14 são divisíveis por 2. Vamos dividir o numerador e o denominador por 2. Obtemos 6 sobre 7. Portanto, temos uma hipótese de 6 sobre 7 de tirar do saco um berlim que não seja azul. Vamos fazer outro exercício. Se o um número for escolhido ao acaso da seguinte lista, qual a probabilidade desse número ser um múltiplo de 5? Mais uma vez, temos de encontrar a fração do total de possibilidades que satisfazem a condição imposta, e essa condição é ser um múltiplo de 5. Então, qual o número de casos possíveis que existem? Vamos pensar nisso no número de casos possíveis. Quantos temos? Este é o número total de números por onde escolher. Então temos apenas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Portanto, existem 12 casos possíveis. Temos igual, igual possibilidade de escolher um destes 12. Agora, quais destes 12 é um múltiplo de 5? Vamos fazer isso com uma cor diferente para vocês não ficarem confusos. Então, vamos escolher os múltiplos de 5. 32 não é um múltiplo de 5. 49 não é um múltiplo de 5. 55 é um múltiplo de 5. Bem, só estamos à procura dos números que têm 5 ou 0 no algarismo das unidades. 55 é múltiplo de 5. 30 é múltiplo de 5, que é 6 vezes 5. 55 é 11 vezes 5. 56 não, nem o 28. Este é claramente 5. Vezes 10. Este é 8 vezes 5. Este é o mesmo número. Novamente, 8 vezes 5. Portanto, todos estes são múltiplos de 5. 45 que é 9 vezes 5. 3 não é múltiplo de 5. 25 é claramente 5 vezes 5. Pus um círculo sobre todos os múltiplos de 5. Então, de todas as possibilidades, as que satisfazem o que queremos, serem múltiplos de 5, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 possibilidades. Resumindo, temos 7 casos favoráveis. Neste exemplo, a probabilidade de escolhermos um número que seja múltiplo de 5 é de 7 sobre 12. Vamos fazer outro exercício. O perímetro de um círculo é 36π. Vamos desenhar isto. Então, o círculo será algo assim. Acho que consigo desenhar um círculo melhor do que este, mas enfim. Bem, aqui está o círculo. O seu perímetro é de 36π. De seguida, dizem-nos que dentro do círculo se encontra um círculo menor com uma área de 16π. Então, dentro do grande círculo, temos um círculo mais pequeno que tem uma área de 16π. Um ponto é selecionado ao acaso de dentro do círculo maior. Portanto, vamos selecionar aleatoriamente um ponto neste círculo enorme. Qual a probabilidade deste ponto também se encontrar no círculo mais pequeno? Então, aqui está algo interessante. Temos um número infinito de pontos em ambos os círculos, não é como separar bolas ou berlinhos, como no primeiro exemplo, ou separar números. Existe mesmo um número infinito de pontos. Então, quando falamos da probabilidade de um ponto se encontrar no círculo pequeno, estamos realmente a pensar na percentagem de pontos num círculo maior que também se encontram no mais pequeno. A probabilidade de escolhermos um ponto de um círculo grande que também esteja no mais pequeno, vai realmente ser a percentagem do círculo maior que é o círculo menor. Sei que isto pode parecer confuso, mas só temos de descobrir as áreas dos dois. Vai ser apenas a razão. Então vamos pensar nisso. Existe a tentação de usar este 36 pi aqui, mas não nos podemos esquecer que isto aqui é o perímetro e precisamos de calcular a área de ambos os círculos. Para calcular a área, precisamos de saber qual é o raio pois a área é pi vezes raio ao quadrado. Então vamos calcular o raio da circunferência. Bem, o perímetro é igual a 2 vezes pi vezes o raio da circunferência ou 36 pi, que nos disseram ser o perímetro. É igual a duas vezes pi vezes o raio. Podemos dividir ambos os lados por 2 pi e do lado esquerdo 36 a dividir por 2 é 18. Os pi são eliminados, ficamos com o um raio igual a 18 para este círculo maior. Este círculo tem um raio de 18. Então queremos saber a sua área. A área vai ser π vezes raio ao quadrado, que é igual a π vezes 18 ao quadrado. Vamos descobrir o que é 18 ao quadrado. 18 vezes 8, 8 vezes 8 é 64, 8 vezes 1 é 8, mais 6 é 14. Depois. Temos este zero aqui, pois estamos na casa das dezenas. 1 vezes 8 é 8, 1 vezes 1 é 1. Na verdade, este é 10 vezes 10, por isso é que é 100. De qualquer modo, 4 mais 0 é 4, 4 mais 8 é 12, depois 1 mais 1 mais 1 é 3, portanto 324. Então a área aqui é igual a π vezes 324, ou podemos dizer 324 pi Portanto, a área do círculo maior, a parte amarelo, incluindo o que está debaixo deste círculo laranja, é igual a 324π. Então, a probabilidade de um ponto que selecionamos no círculo maior estar também no círculo menor é realmente apenas a percentagem do círculo maior que está no círculo menor. A nossa probabilidade, vou escrever assim, a probabilidade do ponto também estar no círculo pequeno, a probabilidade disto vai ser igual à percentagem do círculo maior, que é o círculo menor, portanto vai ser a fração da área do círculo maior, que é a área do círculo menor. Então vai ser 16π sobre 324π, e os π eliminam-se, e ambos são divisíveis por 4. Se dividirmos o numerador por 4, obtemos 4. Se dividirmos o denominador por 4, o que obtemos? Bom, 4 cabe em 320 80 vezes e cabe em 4 uma vez. Portanto, obtemos 81. Nem dizem isto à escala. Esta área fica mais pequena quando fazemos a escala. A probabilidade, se escolhêssemos aleatoriamente um ponto do círculo grande que também estivesse no mais pequeno, tem de ser a razão das áreas. A razão do círculo menor para o maior... Isto é, 4 sobre 81. Acho que esta é a melhor forma de o fazer. Ufa! Terminamos! Até ao próximo vídeo!